E aí, gente, antes de começar o vídeo, queria avisar pra vocês que tá rolando uma rifa de um PS4 Pro. Se você quiser participar, é só clicar aí no primeiro link da descrição. Você vai cair aqui nesse site, tablets e smartphones, você desce até o final, clica em quero participar, e daí você já vai estar direto no site da rifa, você logo no seu Facebook e já compra a sua rifa lá, beleza? Boa sorte pra todo mundo aí que for participar e bora pro vídeo. E aí, gente, tudo bem com vocês? Quem fala é o Corvo, trazendo mais gameplay comentado. E, manos, o vídeo de hoje vai ser muito louco. Tô aqui jogando contra os bots. Eu queria mostrar uma coisa pra vocês, que é o segredo dessa camuflagem de diamante. Nossa senhora, eu tô ruim demais. Caras, e é basicamente o seguinte. Vai começar agorinha. Ó, tá vendo? A cada 5 kills, ela libera uma cor nova. Ela troca de cor. E aí eu quero mostrar pra vocês como que fica a versão final, cara. É um negócio muito louco. Eu gostei muito desse sistema, velho. É uma coisa que... eu acho que os caras queriam pôr já tinha tempo, velho. Esse lance da camuflagem interagir, saca? Com as kills. Ó, ficou verde. Caralho, viado. Mano, é muito da hora. Meu Deus, é muito da hora. Caralho. Bah, ainda bem que os botzinhos são bem ruins, porque senão ia dar problema aqui. Porque eu tô muito cagado. Nossa, eu tô ruim. Caramba, esse azul é muito massa. Ameaça destruída. Uhul. Não, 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 não. Eles se foram. Oxi. Venha. Nossa senhora. Nossa senhora, essa foi perto. Inimigo avistado. Vamos esconder aqui de leves. Caramba, velho. É uma cor mais bonita que a outra, cara. Meu Deus, é muito da hora. Batedor inimigo removido. Ops. Alvo eliminado. Dá uma voltinha aqui de leves. Não tomar um tiro. Nômade abatido. Ainda tá de leves, ainda tá suave. O barulho é estranho, velho. Eu não sei se é da camuflagem. Que barulho mais estranho. Ameaça abatida. Azulzinha, verdinha, quer dizer. Cara, eu quero ver o final, velho. Vou mostrar pra vocês o tanto que é foda, cara. Eu não sei quantos kills que são, cara. Tem que prestar atenção. Ele já era. Nossa, me mata não, pelo amor de Deus. Acabou as balas. Eita. Aqui, ó. Aí, ó. Peguei mais umas balitas aqui, pá. De leves. Ixi. Cadê o cara, meu Deus? O cara tá brisando aqui. Acabou as balas de novo. Tomar cuidado aqui, velho. Porque se eu morrer, vai ser paia. Eita porra, agora sim. Olha isso, mano. Cara. Olha isso, velho. Ela simplesmente vira um arco-íris, cara. E começa a brilhar. Mano. Camuflagem mais foda do jogo. Olha isso, cara. Meu Deus. Meu Deus do céu. Cara, é isso aí. Era basicamente isso que eu tinha pra mostrar pra vocês. Cara, pirei, viu? Realmente pirei. A camuflagem de ouro também tem uma. Também tem uns esquemas desse, né? Que no caso é aqueles choquinho roxo, saca? Aí, não sei se compensa fazer outro um vídeo sobre. Porque eu não acho que é tão legal que nem essa aqui. Mas, caras, é basicamente isso aí. Vou terminar a partida aqui só de leves mesmo. Inimigo abatido. Nossa senhora. Eu devia ter previsto isso.
Dá mais munição. Beleza. Ixi. Eles se foram. Não acaba! Quantas kills faltam ainda? Aê, ó. É isso aí, galera. Muito da hora essa camuflagem. Deixa o like se você gostou desse vídeo. E no mais é nóis, mano. Valeu. Falou. E fui. Eu sou disponível.